E o Banco Central reduziu em quase 40% a estimativa de superávit da balança comercial para este ano. A queda na estimativa, de acordo com o banco, está relacionada ao aumento das importações. Veja na reportagem de Rodrigo Psitelli. A indústria de máquinas e equipamentos não parou durante a pandemia. O consumo e a produção cresceram. E como alguns setores dependem de maquinários feitos fora do país, as importações também subiram. As importações de máquinas e equipamentos esse ano, de janeiro até agora, um aumento de 18% e nos últimos 12 meses um aumento de 12%. E sim, essas máquinas elas normalmente são aplicadas na indústria, elas vêm para aumentar a produção. Alguns dos setores que importam, que aparecem mais na importação, é o setor têxtil, o setor gráfico, E o setor de máquinas operatrizes. As compras internacionais da indústria brasileira pesaram na balança comercial. O saldo do que o país compra e vende no exterior este ano deve ficar em 43 bilhões de dólares, bem abaixo da projeção anterior de 70 bilhões. Segundo o Banco Central, o aumento da importação de combustíveis e a alta dos preços de bens intermediários também contribuíram para reduzir o superávit comercial. E não é só. Outras duas operações influenciaram os números da balança. É interessante que são itens que não são computadas em estatística alfandegária, que tem na CSEX, mas entra no balanço dos pagamentos. Então são coisas como importações fictas da Repetro e compra de criptoativos. A balança comercial afeta diretamente as contas externas do país. E diante da presença crescente das criptomoedas neste cenário, o Banco Central anunciou hoje que vai regular o uso dessa nova modalidade de moeda, que opera por meio virtual. Os brasileiros estão usando muito esse instrumento como um veículo de investimento, mas lembrando que uma moeda tem uma função de meio de pagamento. Então, quando a gente olha o que tem acontecido com a criptomoeda em termos de meio de pagamento, tem crescido bem menos, bem pouco. Então, o crescimento é basicamente atrelado a esse desejo de ter a moeda como investimento. E aí a consequência disso para o Banco Central é que nós vamos primeiro regular como investimento, né, e depois em um outro passo vamos imaginar como fazer a regulação com meios de pagamento.